Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje estou com um vídeo aqui um pouco diferente, não é um stop motion. Vamos fazer uma tour por esse prédio que é o Mr. Crab Hotel and Restaurant. E ele faz parte de uma collab gringa aí que eu fui convidada a participar, a Hot Simmer Summer Collab. Fui convidada pela Amusing Engine, que é incrível. Vão dar uma olhada aí no canal dela, eu vou deixar o link na descrição. Aliás, eu vou deixar o link de todos os canais participantes dessa collab. São 23 pessoas, entre youtubers e pessoas que só tem lá no Instagram, né? E eu vou deixar o link para todos eles aí. Então, a proposta da collab era fazer esse evento de verão, né? Que está sendo, inclusive, organizado, feito lá pela própria EA, né? O Hot Sim Summer. E, então, a gente fez Sulane e Oasis Spring como dois destinos de verão, né? Eu peguei esse terreno aqui em Sulane, que é um 50 por 50, para fazer este hotel-restaurante, né? Então é um hotel e que tem um restaurante que serve as pessoas também. Então aí vocês já estão vendo que nós estamos na parte do restaurante, né? Entrando ali, aquela porta principal onde esse cara está entrando. Esse primeiro balcão é a recepção do hotel. Então a gente tem ali o logo, né, do hotel e tal. Para a esquerda você vai para o restaurante, se você vir à direita você vai ter essa área aqui com essa salinha para ficar aí batendo um papo, vendo uma televisão. Aí aqui tem o bar e ali tem de mais uma sala, né? Tem de novo uma sala para ler revista, sentar ali e conversar. É uma extensão do bar, na verdade, né? Então, para o lado esquerdo fica o restaurante, para o direito fica essa área do bar, tá? Isso no andar térreo. Aí nós vamos pegar o elevador, né? Ali é o banheiro, onde tem o caranguejinho, que é o Mr. Crab. Então, agora estamos no elevador, subindo para o segundo andar. Então, aqui no segundo andar, a gente vai ter 3 quartos, tá? São uns quartos menores, porque na verdade o ponto alto, né, desse hotel são os chalés, não são esses quartos. Mas se você quiser se hospedar por um preço mais baratinho, dá para ficar nesses quartos aqui. Então esse é o primeiro quarto do segundo andar, ele é bem apertadinho, são 2 camas de solteiro, né? Mas tem essa varanda, onde também tem serviço de quarto, você pode comer aí, o pessoal do restaurante vem servir aqui e tudo mais, tá? Então ficou só essas 2 camas de casal e um banheirinho aí bem apertadinho, né? É bem banheiro de hotel mesmo. Só tem ali o vaso, a pia e um chuveiro, uma ducha. E só. Esse quarto é bem pequenininho, mas também ele é mais baratinho. Tá aí o pessoal entrando e saindo do elevador, né? Serviço de quarto, ali a garçonete parece que tá meio brava, né? Tá doida da vida, porque teve que vir servir aqui em cima. E essa, então, é uma suíte maior, né? Do segundo andar, ela fica bem no centro. Então, a gente entrando tem já esse balcão ali, com livros e tudo mais. Aí a parte da cama, né? Ele tá todo decorado em clarinho, com um pouco de cor de rosa. E fica essa aí separada, a área do closet, para você guardar suas roupas. E atrás o banheiro. Então o banheiro fica escondidinho ali. Quem entra no quarto, né? Não dá para ver a porta do banheiro. E aí a gente saindo do banheiro, você vê que a cama tá de frente para toda essa parte da fachada lá do prédio, que é de vidro, né? Que são os janelões, que é a parte redonda. Aí tem uma televisão e a porta lateral desse quarto vai dar para essa outra varanda aqui, que também tem outra mesinha, que você pode ali tomar o café da manhã, né? Dentro dessa varanda. Então aí nós já estamos entrando no terceiro quarto através da varanda, tá? Porque esse quarto e o outro eles vão dividir ali o mesmo espaço da varanda. E esse então já é o terceiro quarto do segundo andar. Os banheiros são todos iguais, ou bem parecidos, né?
Mas esse é igualzinho mesmo o outro, que eu só copiei e colei. E esse quarto, então, ele é todo num tom de rosa, num rosa mais queimado, e também é bem pequenininho. Então, aí no segundo andar, a gente tem esses três quartos. Então, vamos pegar o elevador agora para o terceiro andar, que é uma área, na verdade, de bem-estar, né? Então, no terceiro andar não tem quartos, tá? Então, a gente já subiu para o terceiro andar. E aí, então, eu tenho a sala de yoga, né? Onde tem aula de yoga, de meditação, porque você tá aí no hotel, na praia, né? Então, as coisas são para você relaxar, realmente para descansar mesmo, né? E da sala da yoga, você entra nessa sala lateral para fazer um exercício aí, se você quer malhar com equipamentos, né? Então a gente tem duas esteiras e dois desse aparelho aí de fazer, não sei o nome, fazer perna, braço, tal. Então aí nós voltamos para o salão principal, né? Que é da sala de yoga. E o banheiro, onde você pode, aí tem duas pias, então dá para tomar um banho, né? Se lavar, você saiu da aula ou da ginástica, não quer descer, já tem aí um banheiro para você usar. E nessa outra parte aqui, saindo, né, do salão, a gente vai para esse terraço, que também tem um bar aqui em cima, tá? Então você sai dali, fez ginástica, perdeu uns quilinhos, vem no bar, toma uma cerveja, já ganhou os quilinhos todos de volta, mas tudo bem, estamos de férias, então tá valendo. Então aqui nesse terraço, tem só ali o bar e a mesinha. E o terceiro andar então ficou assim, só com essa área de bem-estar mesmo, né? Vamos de volta pro segundo andar, estou no elevador, vamos descer pro segundo andar. E aí, se você está hospedado em um desses três quartos do segundo andar, você não precisa ir lá pro primeiro andar e passar pelo restaurante, né? Pela aquela muvuca toda, para acessar a área aqui das piscinas e do mar, né? E da praia. Então, já tem essas escadarias que elas vão dar direto no segundo andar, que você pode usar para ir da piscina para o seu quarto, né? Não ficar entrando no restaurante, tá? Então, o restaurante também tem essas mesas laterais aqui do lado de fora. E vamos então agora para os chalés. Então, são seis chalés, três de cada lado, né? E os chalés, eles são decorados, cada um de uma cor, né, com um tema. Então esse a gente tá no verde, todos eles têm um closet, né, uma área de armazenagem de roupa, a televisão, um banheiro, né, e a cama de casal. Ok, então esse aí é para um casal só, porque só tem uma cama de casal, ele é o menorzinho, acho. De todos os seis, acho que esse é o menor. E os chalés, eles são todos, né, abertos, com essas janelas de ripa, né, que você, na verdade, tem contato com a parte de fora. Então, desse chalé, você não tem acesso para o do lado. A gente tem que voltar aqui nessa passarela do prédio principal, vir aqui para esse centro, aonde tem essas, né, espreguiçadeiras para você tomar sol, relaxar, tal, é uma praça central. E aí dá para você ir para o outro chalé. Então esse chalé aqui, ele é um pouco maior, ele tá todo decorado em azul e o closet ali ficou, o armário das roupas ficou ali bem encostadinho, né? Logo que você entra, aí tem uma mini sala ali de estar com a televisão e o sofá. E esse aqui então já cabe em três pessoas, né? Um casal e um filho, ou três, né? Amigos, sei lá, eu. O banheiro, também todo em azul. Os banheiros são sempre bem pequenos, né? Porque teve que encaixar aí dentro desse espaço pequeno do chalezinho, né? Até que não é tão pequeno o chalé, tá? Deu para pôr uma salinha ali, né? Esse aí tem três camas, dá já para uma família ficar, né? Aí a gente segue aqui nessa passarela e vai para o outro lado da ponta. Gente, é o seguinte,
O sim não está passando aí pelas plantas, né? Eu esqueci que eles não pisam nessas plantas, então eles estão se jogando na água para entrar nesse chalé. Mas é só tirar aquelas graminhas ali, deixar um espacinho para eles poderem passar, que aí eles vão passar, tá? Mas do jeito que tá, que vocês estão vendo aí, eles não acessam, eles se jogam na água e para acessar o deck ali através da escada, tá? Então, esse aqui também tem duas camas, né? Uma de casal e uma de solteiro. Cabem três pessoas aqui. As camas estão em amarelo e a sala está em vermelho, né? As camas são amarelo e vermelho. E a sala em vermelho com a madeira escura. E já está um pouco diferente. Então, lembrem-se de tirar as graminhas dali para os simples passarem. E agora, para a gente ir lá para o outro lado, a gente vai fazer a mesma coisa. Vamos voltar para essa praça central aqui, que é a praça da piscina, né? Porque aqui na frente dessas espreguiçadeiras está a piscina. Apesar que tudo aqui, né, dá para nadar, porque está dentro do mar praticamente, né? E aí nós temos então mais mesas do restaurante, né? Encostados aqui nessa passarela lateral. E vamos para esse outro chalé que está aqui na diagonal. Eu fui cismar de fazer isso aqui na diagonal, né? Fica complicado porque nada fecha, mas ele ficou um chalé bem grande, também cabem três pessoas aqui. De novo, uma cama de casal e uma de solteiro. E esse aqui tá todo em vermelho, né? Os sofás, as camas. E o banheiro aí que ficou um pouco maior, ele tá em cinza. E porque tá na diagonal, ele ficou meio torto, né? Então acabou ficando com mais espaço e ainda pus aquela parede ali do lado, toda em espelho, né? Porque ela ficou sobrando ali. E aqui tem o guarda-roupa de novo embutidinho ali naquele cantinho. Para ir do lado, vamos de novo para a passarela aqui encostada no prédio principal, né? Passar por aqui e vamos lá para Praça Central de novo, né? Onde tem as espreguiçadeiras. Aí vocês estão vendo a piscina logo aí na frente, que eu fiz uma piscina de borda infinita, né? Mas eles passam por dentro de tudo aí, gente. Eles nadando, passa pela borda, passa por dentro de tudo. Então, esse segundo aqui tá em amarelo, né? Tá com a decoração toda em amarelo. E ele tem só uma cama de casal, então é só para um casal. E eu coloquei uma mesinha. Vocês vão ver quando a gente sair do banheiro, que encostada na janela, eu coloquei uma mesa pequenininha, né? Que dá para duas pessoas só. Para, sei lá, se quiser tomar o café da manhã aí, né? Ela ficou aí na janela, dá para você ficar olhando a paisagem, né? Pela janela enquanto toma o café da manhã e tal. E ficou com essa salinha de estar aí pequenininha, televisão, o rack e o guarda-roupa embutido no cantinho. Todos eles têm esse mesmo layout, tá? Do guarda-roupa ficar ali embutido entre a porta e a porta da lateral, né? E ali vocês viram o sol se pondo, né? Eu acho esse mundo mais bonito de todos, gente. Toda vez que eu venho para cá construir e começo a gravar os vídeos, eu fico sempre assim, sabe, admirada da beleza desse mundo mesmo. O nascer do sol, o pôr do sol, fica umas cores super bonitas, é muito legal. E esse é o último chalé, então, todo em rosa, mais romântico, né? Também só uma cama de casal, para duas pessoas só. E todo com essas. Tudo em rosa, eu gostei bastante dele, ficou bem delicado. Bom, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de irem lá na descrição do vídeo aqui para poder acessar o canal de todo mundo que está participando, tá? Vale a pena, ficou muito bacana mesmo. E não se esqueçam também de se inscreverem aqui no meu canal, lógico, deixarem um like para esse vídeo, tá bom? Se você assistiu até aqui. Então é isso aí por enquanto. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!